Eu tenho uma história com arroz, hein? Você me beijou? A gente se beijou por um momento de afeto. E a gente? Amigos. Eu sou dura na queda, doutor. É abusado esse. Do all the great things that would take too long to write. I probably should mention the seven that I like. The seven things I like about you: your hair, your eyes, your old device. When we kiss, I'm immense. You made me laugh, you made me cry. But I guess that's what I'll have to buy. Your hands in mine when we're in a twine. Everything's alright. I wanna be with the one I know. And the seven things. Você acha que você sabe mesmo amar? Amar é confiar. É querer o bem da pessoa. É estar junto da pessoa. E às vezes, se sacrificar por esse amor.